Bom dia a todos. Meu nome é Gabriela, eu sou vice-presidente do capítulo estudantil da CSUFRJ. Eu também faço parte da diretoria de marketing. É um prazer estar aqui com os senhores hoje, participando desse último dia da nossa escola de inverno. Eu queria agradecer imensamente ao Rafael e ao Luan por terem aceitado o nosso convite. É um prazer estar aqui com os senhores hoje. Junto comigo vai estar a Ana, ela faz parte da diretoria de projetos do nosso chapter, e ela vai ficar no chat para eventuais dúvidas e para vocês interagirem também, que é o intuito da nossa mesa redonda. Então, sintam-se à vontade para fazerem perguntas aos convidados, tanto pelo chat ou abrindo o microfone, né? Interajam bastante, por favor. Hoje nós iniciaremos nossa programação da nossa primeira escola de inverno com a mesa redonda Tendências e Desafios do Mercado de Química Verde. Ela é formada, como eu disse, pelos convidados Luan Santos e Rafael Feliciota. Luan Santos, ele é graduado em administração pela UFRJ e em matemática pela UF. É doutor e mestre em Planejamento Energético e Ambiental pelo Programa de Planejamento Energético da COP-UFRJ e pós-doutor em Economia e Clima e do Meio Ambiente. Atualmente, ele é professor adjunto do curso de Administração da Faculdade de Administração e Ciências Contábeis da UFRJ e do Programa de Engenharia de Produção da COP-UFRJ. Atua também como professor de programas de MBA da Escola Politécnica e é professor colaborador da UENF. É head de Braskem, o membro de GET Finanças Verdes do Laboratório de Inovação e tem como principais linhas de pesquisa os seguintes temas: finanças e investimentos sustentáveis, precificações de carbono, gestão sustentável de produção, política climática e métodos quantitativos aplicados. Nós também temos aqui, mediando nossa mesa redonda, Rafael Pliciotta. Ele é engenheiro químico formado pelo Instituto Mauá de Tecnologia. Atua aproximadamente há 30 anos em atividades relacionadas à indústria química e plástico. Atualmente, ele é gerente de estratégia, inovação e desenvolvimento de negócios da Braskem. Tem experiência em engenharia de produção também e de produtos químicos e polímeros, investimentos industriais, desenvolvimento de produtos e processos, escalonamento de processos e estratégia. Ele também atuou em grandes grupos, né, como a Rhodia, a Nitroquímica, onde desempenhou várias funções, tanto no Brasil como no exterior. Para contextualizar a todos sobre a nossa mesa redonda, eu vou ler aqui o nosso texto de contextualização, que é: durante a pandemia de COVID-19, houve uma transformação nos padrões de hábitos e consumo e modificações no meio ambiente.
principalmente no que diz respeito às emissões de carbono. Esse fenômeno indica que o nosso estilo de vida gera impactos diretos no ambiente, evidenciando a necessidade de transitar de forma consciente para uma economia verde. De fato, a economia mundial passa por uma das maiores crises do século. Esse cenário, para empresas de pequenos e médio porte, é um desafio, pois encontra-se associado à reestruturação de suas logísticas para instituir uma bioeconomia. Entretanto, a recuperação verde pode ser um bom ponto de inflexão para uma conversão verde inovadora. Estudos recentes demonstram que como os investimentos nessa área podem trazer benefícios a longo prazo, como a geração de novos empregos e processos industriais mais eficientes. Sob uma visão de mercado, constatou-se que um dos maiores desafios do setor financeiro é a definição de termos como verde e sustentável, pois ainda não há um padrão internacional único e uniforme implementado. Uma das contribuições mais relevantes é a taxonomia de atividades econômicas sustentáveis, atualmente em desenvolvimento na União Europeia. Em março de 2020, um marco importante no projeto da taxonomia foi alcançado com a publicação do primeiro conjunto de critérios de sustentabilidade. Os critérios são baseados em objetivos de mitigação de emissão de gases de efeito estufa e adaptação à mudança climática, bem como redução de danos ambientais. Eles serão utilizados para a formulação de um regulamento que será adotado por agentes do mercado financeiro e grandes empresas, gradualmente a partir de dezembro de 2021. Existem iniciativas semelhantes em vários países, como Canadá, China, Mongólia e Malásia. No contexto brasileiro, a Federação Brasileira de Bancos está comprometida, e especificamente o Brasil. O principal risco para o investidor e para a sociedade de tais definições é o risco de lavagem verde, isto é, quando produtos são apresentados como sustentáveis apenas para fins de marketing. Um ponto relevante são as finanças verdes. Elas se referem a investimentos que têm resultados positivos e verificáveis para o meio ambiente, orientados pela taxonomia verde da União Europeia, que define seis setores verdes: mitigação das mudanças climáticas, adaptação às mudanças climáticas, uso sustentável e proteção de recursos hídricos e marinhos, transição para uma economia circular, prevenção e reciclagem de resíduos, prevenção e controle da poluição e proteção de ecossistemas saudáveis. A maior parte desses investimentos visa financiar a iniciativa de transição para uma economia de baixo carbono e/ou de mitigação das mudanças climáticas. Atreladas a finanças verdes, tem-se a análise ESG, um conjunto de avaliações realizadas por empresas quanto a aspectos ambientais, sociais, governamentais de produtos. Apesar de existirem diferentes formas de promoção de iniciativas de financiamento de baixo carbono e/ou de mitigação das mudanças climáticas, ainda há um longo caminho a ser percorrido a fim de alcançar um progresso industrial sustentável. Então, agora iremos iniciar a nossa sessão de perguntas. Eu quero novamente agradecer imensamente ao Rafael e ao Luan por estarem aqui presentes hoje. Esperamos assim que o pessoal também consiga aproveitar bastante, porque tem muita coisa boa aí para a gente poder conversar. Eu irei iniciar as perguntas, a sessão de perguntas, com uma pergunta enviada anteriormente à nossa mesa redonda, mas as perguntas feitas ao vivo serão priorizadas. Então, a nossa primeira pergunta aos convidados é: o que uma organização ou um país deixa de ganhar quando seus valores estão usados em ações sustentáveis? Inicialmente, bom dia a todos e obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. Igualmente, né? Obrigado pelo convite. É um prazer realmente estar aqui com vocês. Eu acho que é um tema muito importante da gente debater, então eu fico muito feliz aí com a participação e com a interação do pessoal aqui hoje na nossa mesa redonda. Bom, essa pergunta é muito bacana porque hoje a gente já percebe que o tema da sustentabilidade é um tema que está
né, presente em quase todas, né, as dinâmicas da nossa vida, né, inclusive da vida econômica, né? Então, quando vocês perguntam, né, o que que um país, né, ou uma empresa deixa de ganhar, né, quando elas não estão olhando, preocupadas com essa questão, a gente pode listar uma série de aspectos, né, a começar, por exemplo, com oportunidades de novos negócios. Então, hoje a gente vê que as economias estão muito preocupadas com essa questão da sustentabilidade, e com isso, obviamente, surgem aí novos produtos, novos processos, novas tecnologias, e isso, obviamente, vem sendo tendência nos mercados, por conta de agendas que a gente fala, são agendas globais. Por exemplo, como foi colocado aí no texto introdutório, a agenda da mudança climática. É uma agenda que realmente, né, praticamente todos os países estão aí engajadas ou minimamente engajadas com essa pauta, em termos de redução de emissões de gases, né, que causam aí as mudanças do clima. Então, por exemplo, uma empresa que não estaria preocupada com essa pauta, com essa agenda, ela poderia perder, por exemplo, oportunidades de novos negócios, perder oportunidade de desenvolvimento de novos produtos, que a gente chama de produtos verdes, né? Além disso, essa empresa ela vai estar perdendo eventualmente uma parcela de consumidores mais conscientes. Então, a gente também está observando hoje que existe um movimento maior de conscientização por parte dos consumidores, de entender o que que é aquele produto, como que ele foi, né, feito, produzido, quais os processos, como é que é essa empresa, a reputação dessa empresa. Então, tudo isso também hoje, né, vem sendo muito considerado por parte dos consumidores, né? No Brasil, infelizmente, isso não é a realidade ainda, né? De maneira geral, não é a maioria, mas a gente já percebe aí movimentos nesse sentido. Mas a gente vê que lá fora isso aí é uma grande realidade, né? Então, países principalmente aí, né, mais desenvolvidos, países europeus, países nórdicos, por exemplo, isso é uma grande realidade que você está muito preocupado em entender de fato o que que eu estou consumindo, como é que isso, né, foi produzido, né? Além disso, a gente também tem o um aspecto dos investidores, né? Então, foi falado também no texto introdutório toda a questão do financiamento. Para o investidor também é interessante ele saber, né, e estar investindo em empresas que tenham um mínimo de preocupação com essa agenda. Por quê? Porque com isso ele também mitiga, né, ele minimiza os seus riscos, né? Riscos operacionais, os riscos dos investimentos. Por exemplo, se uma empresa, né, ou um banco, ele está aportando um recurso numa empresa que daqui a 2, 3 anos vai ter algum tipo de acidente ambiental, como a gente viu recentemente no Brasil, né? Ou algum tipo de problema social muito sério, claramente que isso também vai expor, né, aquela empresa, aquele investimento, ele vai ficar, né, vulnerável. Então, para o investidor também é muito importante que seja entendido aonde que eu estou colocando meu dinheiro, para que eu também minimize meu risco e eu não coloque meu dinheiro e depois, né, esse dinheiro ele vire nada, né? Então a gente percebe que esse mercado financeiro está muito aquecido nesse sentido. A gente tem várias certificações, né, nacionais, internacionais, a gente tem índices, né, de sustentabilidade, por exemplo, a gente tem as regras da ISO, do GRI, a gente tem no mercado financeiro brasileiro, por exemplo, na nossa bolsa, a gente tem um índice chamado ISE, que é o índice de sustentabilidade empresarial. Estão ali as principais empresas brasileiras, né, que atuam na bolsa, né, que têm uma preocupação com essa agenda. Então, assim, a gente percebe que são várias as oportunidades existentes, fora a barreira à entrada em alguns mercados, né, mercados mais rigorosos, por exemplo. Se você não tem uma série de requisitos ambientais, climáticos, sociais, você não consegue acessar esses mercados. Então, a gente percebe que são várias as motivações, né, que faz com que as empresas hoje precisem, né, se preocupar, queiram elas ou não, para que elas consigam ter uma, né, uma inserção numa dinâmica de mercado, né? Então, acho que para começar, acho que já seria, né, esses elementos que eu poderia trazer aqui para a nossa mesa. O que eu tenho a falar é super alinhado com o que o Luan estava falando, mas aqui para trazer uma perspectiva mais objetiva de uma experiência recente. Trabalho na Braskem, né, como você bem disse, mais especificamente eu trabalho na área de especialidades químicas. Há algum tempo atrás, e eu trabalho com desenvolvimento de negócios e produtos, né? Desenvolver algo é sempre uma escolha que você faz apostando em algo do futuro, porque, né, você está apostando que você vai desenvolver algo que será de alguma forma produzido e aceito. Algum tempo atrás, na área que eu estou, e aí eu vou ser genérico, não vou falar do produto, mas se fez a opção de investir no desenvolvimento de um produto de origem renovável, e que era renovável e que tinha pegada de carbono negativa também. Faz 1 ano e meio. Bom, resultado do assunto, no início a gente tinha avaliado um potencial
interessante para uso desse produto no mercado de adesivos. Levamos o projeto adiante, recentemente lançamos o produto. E quando você lança um produto de origem renovável, você está fazendo duas coisas. Está lançando o produto e a proposta de valor dele, que é, além de cumprir a função física dele, ele também cumpre uma função de ser sustentável e de justamente de encontro com tudo aquilo que as empresas e a sociedade precisam. O resultado disso foi que foi o produto está fazendo super sucesso. Todos os dias tem empresas ou pessoas entrando em contato, querendo conhecer o produto, querendo levar adiante. O mais interessante disso tudo é que, além da aplicação original, que era no mercado de adesivo, outras aplicações também foram mapeadas em cosméticos, alimentos e assim por diante. Então, por que que eu estou dizendo isso? É algo que o que uma empresa perde? Ela perde a janela de oportunidade para ofertar aquilo que as empresas e a sociedade estão prevendo. Outra coisa também, né? Decidir conhecer e ter produtos renováveis em seu portfólio, isto não é, no caso da indústria química, uma escolha de comércio. Eu digo, no, aqui eu estou falando de indústria química, né? Então, de alguma forma, a gente fala de alguém que concebe o produto, desenvolve, produz e vende. Isso é algo que você só consegue fazer se você se prepara. Então, se você não está aberto a fazer isso, você não vai ter as pessoas que são capazes de fazer isso. Não somente pelo lado... Química é química, né? Pouco importa se ela é chamada de verde ou não. Então, essa competência química tem sempre que existir. Mas a competência de entender o produto sobre os parâmetros e os aspectos de sustentabilidade, isto é algo que, se você não tem a intenção de fazer, as pessoas que trabalham na organização não estarão preparadas. E como elas não estarão preparadas, elas não vão conseguir se relacionar com os clientes. Sabendo, né? Indústria química é uma indústria técnica, de alta tecnologia. Normalmente, os negócios se passam entre empresas. As relações comerciais, mesmo que sejam comerciais, são relações técnicas, de alto nível de conhecimento. Quando você vai vender um produto que tem característica de sustentabilidade, você tem que conhecer profundamente e trazer informações que explicam aquele produto tecnicamente, para que o teu interlocutor, que tipicamente é técnico também, ele entenda, aceite e leve adiante dentro da sua organização. Porque aqui está um desafio de produtos de origem renovável. Comparado com os de origem fóssil, vamos dizer assim, os convencionais, eles trazem esse benefício, mas usualmente eles têm um custo e um preço maior do que os de origem fóssil. Portanto, quem decide comprar só decide se está convencido da sua proposta de valor. Né? E a sua proposta de valor não está ligada só com a função física dele, mas sim a sua função de ser sustentável onde ele é utilizado. Muito obrigada pela resposta dos senhores. Então, a gente vai agora para a próxima pergunta, que é possível verificar um andamento substancial no desenvolvimento de trabalhos e pesquisa em química verde, mas ainda se vê uma lacuna para a implementação da mesma na indústria. Tendo como recorte o Brasil, quais são os principais desafios para a sua inserção nesse setor? Eu sou, sobretudo, otimista com relação a esse assunto. E quando eu olho para o Brasil, eu vejo o Brasil pioneiro em várias áreas. Vamos pegar o setor sucroalcooleiro. O Brasil tem um destaque, uma vanguarda que quase que nenhum outro país tem na questão do etanol, que é usado como combustível. E aí, assim, a gente fala, não é produto químico, mas é muito importante isso ter acontecido. É importante ter um setor como esse desenvolvido e robusto. Isso abre um conjunto de oportunidades muito relevante, né? Muito relevante. E que
está sendo alavancador de várias cadeias produtivas. Deixa eu trazer em perspectiva alguns aspectos aqui, para ter ideia de que essa química verde é algo que está presente no, no, na história da indústria química brasileira. O primeiro, uma curiosidade. Eu trabalhei na Rhône, como eu bem fui apresentado aqui, né? Uma das atividades que a Rhône desenvolveu no passado foi justamente a produção de etanol, que na época era usado como matéria-prima para a produção de ácido acético. Então, hoje, ácido acético, em quase que a sua totalidade no mundo, é produzido a partir de fontes fósseis. Existem vantagens econômicas para isso. O custo é significativamente mais competitivo. Em compensação, isso já existia no Brasil. As produções de ácido acético a partir de etanol foram abandonadas, mas para mim não é impossível que se encontre viabilidade para que essa rota volte a ser adotada. Um outro exemplo: Braskem, não sei se vocês sabem, mas é a única produtora de polietileno de origem renovável. Este polietileno é produzido a partir de etanol. Etanol é a matéria-prima. A rigor, açúcar é a matéria-prima. Então, vejam, eu vejo o Brasil no quesito química verde com exemplos concretos, bem posicionados. E eu diria o seguinte, né? A maturidade do consumidor brasileiro, das empresas e do ambiente brasileiro, ela é menor do que em outras regiões mais desenvolvidas. Agora, os desafios em química verde, na minha opinião, eles não são muito diferentes do que os desafios em química. Vejam, nós temos que levar isso em conta. O nosso desafio não é só em química verde, ou em produtos sustentáveis, vamos dizer assim, para falar assim, só em produtos. Então, eu digo, mesmo o Brasil tendo matérias-primas abundantes de origem renovável, um dos pré-requisitos está aí, né? A matéria-prima de origem renovável é abundante. A questão é como encontrar alternativas para desenvolver produtos de origem renovável que tenham aceitação no público. Se eu vou um pouco mais adiante e saio da commodity e pego um exemplo de organização que tira proveito de produtos de origem renovável, vamos lá, não é química, mas é cosmético que fala com química. Uma empresa que é um sucesso, que é super reconhecida no Brasil e no mundo, que é a Natura. O princípio de negócio de atuação da Natura bom, enfim, uma relação muito próxima e importante com produto de origem renovável e natural. Então, eu não sei, Luan, como que você vê isso, se eu pudesse complementar. Claro. Não, estou completamente também de acordo aqui, né, alinhado com o Rafael. A gente não conversou anteriormente, não, mas de fato os desafios são muito esses, né? E aí, eu, enquanto acadêmico, né, enquanto professor, eu também fui buscar um pouco na literatura o que que os estudos mais recentes destacam como os desafios que se colocam, né, para a indústria da química verde, no Brasil particularmente, né? E aí, eu encontrei três estudos particularmente, né, desde 2019 para cá, e eles destacam alguns elementos que eu acho que são bacanas de a gente falar um pouco, né? Então, um primeiro estudo, ele colocou primeiro a necessidade de formação de pessoal na área, né, que tem uma preocupação com o tema da sustentabilidade, né? Então, isso aí eu acho que já até parabenizo aí ao evento por realmente trazer essa pauta da sustentabilidade para dentro da área da química, é importante, né? A química tradicionalmente tem um diálogo grande com a pauta ambiental, mas é importante que a gente reforce, né, e destaque ainda mais esse papel. Então, esse estudo coloca a questão da formação de pessoal orientada realmente à sustentabilidade, né? Um outro elemento que é trazido por esse estudo é a questão das regulamentações, então toda a questão regulatória, né, que algumas vezes dificulta e atrapalha aí a certos avanços tecnológicos. E um último ponto destacado por esse estudo é justamente a competitividade econômica, né, como já foi colocado aí pelo
Rafael, a gente sabe que o desenvolvimento tecnológico de um produto, por exemplo, de um processo que vai ser verde, vai ser mais sustentável, naturalmente, até por conta de ganho de escala, por ser uma escala menor, você vai acabar tendo, né, um custo maior, né? E isso, obviamente, pode deixar com que esse desenvolvimento seja menos competitivo, pelo menos aí no curto, médio prazo. Então, obviamente, a ideia também é que a gente, aumentando a escala, tendo algum tipo de incentivo, política pública, você consiga até viabilizar, né, um preço mais competitivo, né? Eu encontrei um outro estudo bem bacana também, é que ele coloca cinco grupos, né, principais de temas, né, que são importantes de serem olhados como desafios. O primeiro, muitas vezes, é acesso até matéria-prima. A questão do próprio desenvolvimento tecnológico, o pensamento sobre o produto, estratégias e modelos de negócio relacionados às políticas públicas, né? E aí eu vou falar até um pouco de uma experiência nossa na própria UFRJ, relacionada a um projeto que a gente vem desenvolvendo hoje, ligando a área da engenharia de produção, que é onde eu estou, né, trabalhando, com o pessoal da escola de química. Tá? Então, esse tema realmente do modelo de negócio e política pública muitas vezes é um calcanhar de Aquiles, por quê? Porque você tem todo o desenvolvimento tecnológico, toda a viabilidade técnica daquele produto, né, daquele tipo de processo, mas você vai bater aí em barreiras econômicas, né? Aquele produto ainda não é viável economicamente. E a gente precisa pensar modelos, né, mecanismos de como tornar aquela inovação, né, de fato algo produtizável, entre aspas, né? Tornar aquilo comercializável, tá? E aí, esse estudo ele fala que, de fato, né, a questão da política pública acaba sendo muito importante, né, muitas vezes, principalmente, né, porque no Brasil existe uma deficiência, digamos assim, né, uma carência de investimentos em P&D, né? Então, devido a essa redução aí dos investimentos, acaba que, naturalmente, o setor privado acaba puxando muito essa agenda, né? Mas o estudo também destaca um outro aspecto muito interessante, que eu acho que vale a pena ser destacado aqui também, que é a pouca interação existente entre a pesquisa acadêmica, né, na universidade, com a indústria em si, né? Embora a gente saiba que existe, a gente percebe que essa relação ainda não é muito forte, como acontece, por exemplo, em outros países, como na Alemanha, Estados Unidos, enfim, em que muitas vezes, por exemplo, uma pesquisa de doutorado é conduzida dentro de uma empresa. Você está desenvolvendo ali um produto já numa empresa. Infelizmente, no Brasil, isso ainda não é uma realidade. A gente percebe que isso vem cada vez mais sendo fomentado, desenvolvido, mas não é uma realidade ainda. Então, fica aí também essa, né, essa dica. E um terceiro estudo também traz um elemento que eu acho que é bacana, que é justamente o quê? A questão do elevado tempo, a gente chama isso na área financeira de payback, né? É o elevado tempo de retorno, né, do investimento daquele capital, né? Muitas vezes vai demandar um retorno de um prazo maior, e isso muitas vezes pode desincentivar, né, investimentos em tecnologias mais sustentáveis, tá? E aí, nesse sentido, esse estudo também destaca alguns custos logísticos que a gente enfrenta, né? Obviamente, no Brasil isso é uma realidade muito grande, porque nós somos um país continental, né, pautado aí numa matriz, né, de transporte rodoviário, enfim. Então, isso tudo também acaba dificultando a operação. E aí, só dando o exemplo do nosso projeto, né, que a gente está desenvolvendo hoje na UFRJ, é um projeto com vários departamentos envolvidos, né? Ele é encabeçado pela Escola de Química, né? Pela EQ, né? A professora Ana Lúcia Vendramini está puxando esse projeto, e eu estou na coordenação da análise econômica e financeira do projeto, né? Então, a ideia é justamente a gente fazer o quê? Entender a viabilidade, né, do uso de uma alga como fertilizante, e a gente já sabe que existe aí, né, o interesse, e do ponto de vista técnico, ok, né? Está ok. Agora a gente precisa estudar a modelagem econômica e pensar um modelo de negócio que viabilize isso, né, a um preço competitivo, de modo que você consiga, de fato, levar né, esse desenvolvimento tecnológico para a ponta, ou seja, para o mercado. Então, o que a gente vê é que, de fato, a gente pode ter o lado da tecnologia sendo desenvolvida, mas existe aí um calcanhar de Aquiles grande. Grande, que é a gente entender como viabilizar economicamente tecnologia, como tornar possível, né, a rentabilidade, que, em último caso, né, no final do dia, a gente tem que, obviamente, fazer algo que também faça sentido economicamente para as empresas que estão investindo naquela tecnologia, não é isso? Então, fica aí também esse grande desafio, que é essa parte da modelagem econômico-financeira e o desenvolvimento de modelos de negócio que viabilizem. Pelas respostas. A gente vai passar agora para a terceira pergunta, que é:
Um tema atualmente muito presente em quase todas as pautas de governanças e grandes empresas é a diminuição da emissão de carbono. Além dos benefícios ambientais, quais as vantagens econômicas ao adotar uma economia de baixa emissão de carbono? Luan, posso começar? Vontade. Não, veja. Eu consigo pegar o exemplo da Braskem, né? A Braskem fez um compromisso de ter neutralizado suas emissões a partir de 2050, que é longo. Claro que existem compromissos intermediários. Agora, para ser franco com vocês, por que não se faz isso imediatamente? Se houvesse benefício econômico imediato, ninguém precisaria falar que isso precisa ser feito. Seria feito. Haveria uma atração natural, que significa o seguinte: não existe. Então, a solução, que não é a solução que usa energias fósseis não renováveis, as existentes atualmente, elas são mais dispendiosas do que as existentes. Isso é um fato. Significa que tem um progresso tecnológico que tem que ser feito. Evidentemente, optar em ofertar produtos de maior preço, se todas as organizações combinassem e fizessem isso, estaria resolvido o problema. O problema é que isso não vai acontecer. Nós não vamos conseguir obter essa adesão voluntária a este novo modelo, de vida no limite. Portanto, eu diria assim, a pergunta é qual o risco econômico que as organizações que não adotam isto fazem? O que eu diria é o seguinte: elas comprometem o seu futuro. Se elas adotassem essa solução imediatamente, elas comprometeriam o presente e desapareceriam. Não há como. Porque quando uma empresa, uma organização privada, não consegue ter resultado das suas operações, ela deixa de existir, né? Então, como é que eu diria? O que parece relevante para as organizações, do ponto de vista sustentabilidade da organização, é que ela faça esforços para deixar de ser uma organização não sustentável do ponto de vista ambiental. É isso que vai tornar essa empresa longeva. Porque se ela não fizer isso, ela continua existindo no presente, no futuro ela deixará de existir. Porque ou existirão restrições ambientais, ou haverá um colapso do ambiente onde ela se encontra. Vamos pegar um exemplo, um colapso, uma seca prolongada. A atividade está posicionada no ambiente onde isso existe. A atividade está ameaçada. Então, assim, é sobre esse aspecto. No fundo, é algo que quem sabe, consegue fazer, faz. E quem souber fazer imediatamente, faria. Nenhuma organização deliberadamente deixa de fazer isso. Eu acho que também é importante trazer uma perspectiva, né? Apesar desse assunto não ser recente, já faz uns bons 20 anos que ele existe, nos últimos 10 com mais intensidade. O fato é o seguinte: o progresso não foi tão grande, porque, primeiro, não existe solução ainda adotada. E é basicamente a pressão de governos e sociedades que está acelerando o passo. E uma ameaça verdadeira de colapso ambiental. Eu digo, é isso aí, nós estamos precisando de gente com competência técnica, com propostas de solução, porque eu, francamente, eu não enxergo organizações, na sua maioria, né, que deliberadamente escolhem opções não sustentáveis. A maior parte delas escolhe aquilo que existe disponível e acessível. Então, para mim, é esse o desafio. E está aí a janela de oportunidade. Veja um exemplo do produto que eu falei que foi ofertado, que a gente lançou recentemente, está tendo grande procura. Se for ofertado um processo, uma tecnologia que pode ser usada,
As empresas vão estar interessadas e vão querer adotar. Falou, em linha também, com o que o Rafael colocou, né, existe, de certa maneira, né, o que tem, claro, né, num curto prazo, uma empresa fazer investimentos em tecnologias, fazer investimentos em novos processos, isso vai demandar recursos financeiros, né? E aí vamos entender qual é a nossa conjuntura macroeconômica atual. Nós estamos numa conjuntura de crise econômica internacional, não é isso? Todos os países estão em meio à crise, e quando existe uma crise, a preocupação, né, primeira, né, dos governos é o quê? Geração de emprego e renda, né? Então, acaba que muitas vezes as agendas, né, climáticas e ambientais ficam para escanteio, ficam negligenciadas, né? E isso acaba sendo um problema muitas vezes, né? O fato é que, como o Rafael já colocou, nos últimos anos vem havendo uma maior preocupação por parte das empresas com relação a essa agenda. Por quê? Porque vem havendo uma pressão internacional para que os governos, as empresas, os países se engajem mais com essa pauta, né? Para trazer até dados bem recentes, né? Tem coisa de 2-3 semanas no máximo, foi lançado o último relatório do IPCC, né? O IPCC é o Painel Intergovernamental de Mudança Climática, é um painel que congrega aí especialistas do mundo inteiro nessa agenda de clima, e eles lançaram o que a gente chama de AR6, né? É o Assessment Report 6, é o sexto relatório de avaliação da mudança climática. E esse relatório, né, ele foi, né, de certa forma, gerou um impacto muito grande quando ele foi lançado. Por quê? Porque ele mostra uma preocupação alarmante com relação aos impactos da mudança do clima, né? E não apenas impactos no ponto de vista, né, ecológicos, ambientais, mas os estudos mostram, né, os diversos impactos econômicos que essa mudança do clima pode causar, né? E isso muitas vezes faz com que as empresas também se preocupem, porque em última instância seus próprios negócios estão sendo impactados. Vou dar um exemplo, né? A mudança do clima, por exemplo, ela altera significativamente o quê? As temperaturas, né? Ela altera dinâmicas de solo, de vento, enfim, e isso impacta, por exemplo, na agricultura, por exemplo. Então, o setor agro é um setor que está sendo diretamente impactado. De igual forma, o setor, por exemplo, de turismo é muito impactado, né? E outros setores também são fortemente impactados. Então, o que a gente percebe é que essas agendas globais, por exemplo, o Acordo de Paris, que é o último acordo, né, climático aí na área, preocupado, obviamente, com a, né, com a redução das emissões de gases, foi instalado lá, foi implementado em 2015, né? Então, esse acordo, ele coloca aí, faz com que os países tiveram que fazer compromissos, né? Como o Rafael colocou, não apenas os países tiveram seus compromissos, mas as empresas também estão fazendo seus compromissos. Por quê? Porque elas sabem que, em último caso, se, por exemplo, uma empresa que trabalha no ramo da petroquímica, né, ela fizer um uso, né, uma extração abusiva, né, de, por exemplo, das reservas de petróleo, pode chegar alguma situação em que você vai ter escassez. Como em outros recursos, se você explorar demais aquele recurso, você pode chegar a uma escassez. A gente fala que esse recurso vai ser exaurido. E se isso acontece, aquela empresa fica sem operar. Não é isso? Então, o que a gente percebe é que as empresas começaram a ter a clareza, né, de que nós precisamos gerenciar esses recursos, não é? Porque esses recursos são matérias-primas para a nossa produção. Sem elas, a gente não consegue produzir. Então, o que a gente percebe é que, por exemplo, toda essa agenda, que já foi até colocado, né, pelo Rafael, do etanol, né, não só o etanol, mas hoje a gente fala, né, da agenda de bioenergia, os biocombustíveis. A gente tem no Brasil, por exemplo, né, um projeto, um programa chamado Renova Bio, que está incentivando, promovendo o uso dos biocombustíveis, né? A gente teve toda uma experiência, né, lá atrás com o proálcool, com o etanol, né? A questão toda da indústria de cosméticos, da indústria de bioplásticos, enfim. Tem várias indústrias, né, toda a parte também relacionada a alternativas energéticas, enfim, que ficam, de certa forma, prejudicadas, né, quando uma empresa não observa as oportunidades que se colocam. Então, sim, embora haja um custo inicial de investimento, você também consegue perceber que existe um retorno, como o exemplo que o Rafael colocou desse produto que foi desenvolvido pela Braskem, né? Então, isso é importante de ter essa compreensão. E aí, também dando um exemplo pessoal nosso dentro da UFRJ, é notório como a indústria está se mexendo, né? Eu me lembro que lá atrás, quando eu fiz o meu doutorado, né, o meu doutorado foi estudando a indústria, a gente percebia que a indústria estava mais parada, ainda era uma coisa mais, né, estava mais vendo para onde a coisa ia.
agora já é um movimento do tipo, olha, precisamos fazer, a gente não pode mais ficar parado. Então, a gente está desenvolvendo atualmente projetos com a indústria do alumínio, né? A gente está desenvolvendo projetos com a indústria de petróleo e gás, né? Nesse bojo da mudança do clima. Olha, como que essa nova, né? Essa nova, digamos, né? Nova, atual e muito fervorosa agenda climática, né? Vai impactar o meu negócio? E como é que a gente pode responder e pensar soluções, né? E colaborar para que a gente consiga reduzir emissões e manter eficiência, manter a operação rodando, né? Então, a gente está vendo que o mercado está precisando, né, se mexer, e ele vem fazendo isso, né? Claro que a gente também não pode dizer que é todo o mercado, a gente percebe que não é, né? São movimentos, os principais players, né? Os principais segmentos de mercado vão fazendo esse movimento, mas é o que a gente chama de um movimento de manada, né? Um vai indo, vai puxando, aquilo que o Rafael colocou. Então, um vai, se desenvolve, aí um concorrente olha, poxa, ele está desenvolvendo algo bacana, a gente também tem que fazer alguma coisa. E aí você acaba puxando, incentivando que toda uma cadeia produtiva se desenvolva, né, do ponto de vista de sustentabilidade. Né? Então, é um movimento aí desafiador, mas a gente está vendo aí passos acontecendo. Poderiam ser mais ágeis? Poderiam ser mais ágeis, mas eles estão aí ainda, né, acontecendo de maneira mais lenta, e esperamos que as projeções sejam de uma aceleração desses passos. Com certeza. Vamos para agora a pergunta da nossa mesa. Por que as finanças agora têm o sobrenome verdes ou sustentáveis? A gente vê essa tendência atualmente. Bom, de fato, aí eu tenho, digamos, aí alguma experiência aí um pouco longa nessa agenda, né? Quando nem se falava sobre isso no Brasil, né? É uma pauta que vem acontecendo lá fora, né? Muito aquecida lá fora, principalmente aí na União Europeia, que é uma região muito preocupada, né, com a questão ambiental, com a questão climática, né, com essa agenda de maneira geral. E o que o Oriente percebe é que existe ainda, né, claro, a agenda das finanças puramente econômica, digamos, né, aquela orientação exclusivamente econômica, mas a gente percebe um crescimento para lá de exponencial do que a gente chama de finanças verdes ou sustentáveis. Né? Como na própria fala, na introdutória aí da Gabriela, existe ainda muita dificuldade, né, em termos conceituais do que é uma finanças verde, se o termo é verde, se é sustentável, enfim, a gente não vai entrar nesse debate de taxonomia aqui, porque não agrega para o nosso debate. Né? O fato é, o que é essa área financeira preocupada com a sustentabilidade? É justamente o mercado financeiro perceber que toda essa preocupação global, né, de preservação de meio ambiente, né, de um olhar mais empático com a agenda social, né, de uma preocupação maior com a pauta climática, vem fazendo com que esse mercado financeiro perceba que ele precisa se mexer. Né? E aí, como eu mencionei na pergunta anterior, né, o próprio Acordo de Paris, que foi esse acordo, né, que foi criado aí em 2015 em Paris, na França, com essa preocupação de realmente engajar os países, né, que fazem parte dessa discussão no âmbito da ONU, olhem para essa agenda com uma maior preocupação, com uma maior seriedade, digamos, né, o mercado financeiro falou, olha, a gente precisa, de fato, né, se mexer, e vamos se mexer de que maneira? Né? Então, o mercado financeiro começou a perceber que para que esses avanços tecnológicos, para que essa mudança, né, de mindset, né, de mentalidade de negócio, fosse, né, mudasse para essa orientação mais sustentável, seria preciso o quê, gente? Recursos, não é isso? Então, assim, eu não consigo investir em tecnologia se não tenho recurso financeiro. E aí o mercado financeiro falou, olha, está aí uma oportunidade de negócio. Lembra lá atrás que eu falei que uma das oportunidades era desenvolvimento de negócios? Pois é. Não, o mercado financeiro começou a ver o quê? Um maior portfólio de atuação, uma maior possibilidade de atuação, por exemplo, investindo, fomentando, facilitando investimentos em tecnologias, em processos, enfim, em projetos que tenham uma orientação sustentável. O que isso significa? Significa dizer que um projeto vai ser desenvolvido, se ele tiver, né, comprovadamente, né, uma preocupação, um endereçamento, né, um olhar em que ele vai, né, tá olhando para, por exemplo, energias alternativas, eficiência energética, biocombustível, enfim, né, toda essa pauta, né, da sustentabilidade, né, ele teria ou
juros facilitados menores, ou algum tipo de benefício, ou inclusive recursos exclusivos para esse tipo de projeto. Então, a gente percebe, por exemplo, né, o Banco Interamericano de Desenvolvimento, o BID, o Banco Mundial e outros bancos de desenvolvimento, o próprio BNDES no Brasil, criando linhas de financiamento exclusivos para apoiar esse tipo de empreendimento. Então, claramente, isso é algo interessante. Por quê? Porque quem tem interesse em desenvolver esse tipo de tecnologia, de processos, enfim, né, sabe aonde recorrer, consegue recorrer a fundos específicos, não apenas, né, olhando para fundos de transferência, de empréstimos, mas hoje a gente tem vários, e aí eu não vou entrar nesse detalhe, que seria, né, quase uma aula de economia, mas vários mecanismos econômicos, né, hoje existentes, que estão orientados, por exemplo, a essa dinâmica dos mercados verdes ou mercados sustentáveis, né? Esse financiamento sustentável. Por exemplo, né, existem o que a gente chama de títulos verdes, né? Ou conhecidos também como green bonds, né? O que, que são isso? São recursos que são disponibilizados para investimentos em tecnologias sustentáveis. Existe todo um mercado hoje, né, ligado a debêntures sustentáveis, né? Que é uma operação também relacionado a projetos, principalmente de infraestrutura sustentável. Então, a gente vê que o mercado hoje está completamente se adaptando e se reinventando, e novas empresas surgem e novos profissionais precisam existir com essa formação. Então, hoje, né, eu também dou aula na administração, a gente está formando, por exemplo, né, futuros administradores e administradoras que têm esse olhar de, olha, como que a gente faz o mercado financeiro rentável, né, ganhar dinheiro, mas também tendo impactos positivos sobre o meio ambiente e sobre a sociedade. Então, a gente vê que tem todo um novo mercado que acontece, né? Para vocês terem noção, no Brasil, né, o Brasil é o país que, na América Latina, tem a maior pujança, digamos, desse mercado, né? Os dados aí, alguns dados recentes mostram que a gente já está na ordem quase de 7 bilhões, por exemplo, de debêntures incentivadas na infraestrutura. A gente tem aí vários mecanismos financeiros acontecendo. E um novo conceito, que foi até falado pela Gabriela, no início da fala, esse tal tema aí que não sai da boca de todo mundo, que é o tal do ESG, né? Ou ASG. O que, que é isso, né? É a preocupação das empresas com a agenda A, ambiental, S, social, e G, governança. Então, hoje está sendo muito demandado um profissional que tenha, para além de uma capacidade técnica na área de química e tudo mais, tenha essa compreensão de que, olha, nós precisamos desenvolver toda essa, né, essa tecnologia, esses processos, tudo mais, atrelados a esses conceitos que são demandados pelos mercados, pelos investidores. Então, a gente vê uma mudança significativa e uma grande oportunidade de investimento, né? Só dando um exemplo aqui, não vou falar o nome da empresa, mas uma grande amiga minha é gerente de uma das maiores empresas do Brasil que atua nessa área, e ela é engenheira química formada pela FRJ, por exemplo. Né? Então, a gente vê que tem várias, né, oportunidades que se colocam hoje para os profissionais da área de química, engenharia química, enfim, atreladas ao mercado financeiro. Então, essas finanças verdes vieram com tudo, né? Não tem volta, não tem way back, e é bom que a gente discuta isso aí novamente. Parabenizo a organização do evento por trazer uma pauta tão atual, tão relevante para a formação de profissionais dessa área. Não, você foi super completo nos elementos que você trouxe. Eu queria trazer mais alguns aspectos, alguns exemplos disso que está sendo chamado de finanças verdes, que a gente começa a adotar em algumas atividades. Por exemplo, os critérios de avaliação econômica de projetos. No seu nascimento, os projetos nas organizações que adotam, evidentemente, esse critério, já precificam as emissões, por exemplo, de CO2 como um custo. Então, esse é um modo de você onerar a ineficiência do projeto proposto do ponto de vista ambiental. Por outro lado, se o contrário acontece, nas avaliações econômicas existe um bônus. Então, qualquer processo produtivo ou produto que capture CO2, que reduza o uso de recursos naturais e tudo mais, tem o bônus. Então, isso daí é muito positivo, porque coloca critério de seleções de como preparar o futuro de uma forma a levar as organizações para ter negócios mais sustentáveis do ponto de vista ambiental, aqui eu tô falando, tá?
É isso que eu queria complementar. E eu tenho vivido isso no meu dia a dia. Né? É, por incrível que pareça, projetos que até algum tempo atrás eram brilhantes, hoje já não são mais tanto, por conta do ônus que eles têm por conta dos seus aspectos de emissões. Já outros que estavam esquecidos voltaram para a prancheta. Então, é um mecanismo, na minha opinião, acho que na pergunta, eu não sei se eu me engano, ou se eu li aqui ou em algum lugar, o termo greenwashing. Né? Esse termo parece um termo forte, né? Como se houvesse uma intenção de dar somente. Eu não vejo dessa forma como tem se passado nas organizações. Não sei se eu estou sendo otimista de novo, mas eu vejo como positivo a demanda que tem se feito para considerar esses fatores. Obrigada pelas considerações. Eu vi agora uma pergunta no chat, eu vou ler aqui, que foi, tem uma pergunta em relação à discussão anterior. É importante que a alta liderança e o conselho de administração das empresas comprem a pauta da governança climática. Que incentivos têm sido oferecidos para engajar líderes barra executivos? É uma escolha da organização ser responsável nesse sentido. Deixa eu dar um exemplo que acho que enfim, traz a seriedade do assunto. Como eu mencionei, por exemplo, a Braskem tem uma meta de ter a sua neutralização das emissões no ano de 2050. Evidentemente, 2050 parece muito longe, mas evidentemente só existe a meta de 2050 porque existem metas em anos anteriores. Isso, enfim, não é divulgado normalmente para fora da organização, mas dentro da organização existe. E o fato é o seguinte, os executivos têm sim os seus objetivos. Redução de emissões tem nos seus objetivos proposição de novas atividades de negócio que revertam esse quadro. No caso da Braskem, como a Braskem é uma grande produtora de resinas, né, que é usado nos mais diversas aplicações, a Braskem tem lançado iniciativas muito relevantes de reciclagem de resinas. Veja, isso é uma mudança de negócio. Então, assim, o Conselho de Administração decide que a Braskem passará a atuar em reciclagem mecânica, química, de plásticos que são usados, aqueles plásticos de uso único. Isto é uma decisão da empresa. E os executivos são envolvidos e têm metas. Eles podem tanto ser premiados, caso tenham sucesso, como o contrário também, como é normalmente em qualquer organização empresarial. Corretíssimo, não tem muito a adicionar, não. De fato, o que a gente percebe é que cada vez mais, né? Primeiro, né? É importante o engajamento da alta liderança, primeira parte, né? Se não há o engajamento da alta liderança, dificilmente essa agenda escalona e ganha, né? Visibilidade e efetividade nas empresas. Então, isso é muito importante, né? As pesquisas mostram que se a empresa não é engajada desde as altas lideranças, você não consegue fazer uma cultura organizacional, você não consegue mudar a cultura da empresa para que ela esteja alinhada a essa pauta. Então, essa é a primeira parte. Ok. A segunda, sim. Né? Então, até antes de eu estar dentro da universidade, né, eu tive uma vida corporativa anterior, e aí eu trabalhei com consultoria para várias empresas, inclusive para a Braskem. E aí o que a gente percebe é que hoje as remunerações, por exemplo, né, seja das altas lideranças, né, do CEO, CFO, enfim, né, todos esses cargos mais executivos, elas estão atreladas a esses indicadores, a essas metas. Né? Então, por exemplo, a remuneração ela se torna variável, né, a partir desses indicadores, do alcance ou não dessas metas. Né? E aí eu vou trazer só um outro elemento, que a gente não falou ainda, mas é muito importante que a gente fale, que é o que hoje a gente está chamando aí desde 2015 dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, os famosos
ODS, né, que vem transformando muito as empresas no sentido de pensarem, né, como reorganizar os seus negócios, como atrelar os seus negócios aos objetivos, né, de desenvolvimento sustentável, às suas metas, e isso também acaba chegando, obviamente, aí à alta liderança, né, chega aí aos executivos. Então, o que a gente percebe é que sim, né, vem havendo uma maior conexão, né, dos ganhos, né, vamos dizer, das receitas, né, desses executivos, atreladas diretamente ao alcance dessas metas, né? Metas de redução de emissões, metas relacionadas à eficiência energética, metas relacionadas à questão do uso da energia, à questão do desperdício, geração de resíduo, enfim, então várias metas acabam sendo também incorporadas à alta liderança. Ok? Obrigada. Vamos agora para. Acho que tem um comentário aqui no chat, é uma pergunta. A pandemia trouxe diversos prejuízos econômicos e sociais. É possível adotar recuperação verde aqui no Brasil? Muito interessante essa pergunta. Bastante. Oi, pode começar, claro. Maravilha, até porque esse aí foi o meu tema de pós-doutorado. Eu acabei de voltar recentemente da Áustria e fazendo meu pós-doutorado sobre esse tema. O que de fato, né, a gente percebe é que a gente vê que alguns países, algumas regiões, né, vêm pensando uma recuperação econômica na conjuntura, né, da pandemia, atrelada, obviamente, a essa sustentabilidade, né, o que a gente está chamando muitas vezes de green recovery, né? Infelizmente, não é o caso do Brasil, né? Isso tem que ser falado, né? A gente tem, por exemplo, na União Europeia, né, um famoso, né, grande plano chamado, né, European Green Deal, que é um plano econômico, né, voltado aí, obviamente, a toda uma recuperação econômica que fomente a sustentabilidade, né? Isso engajado, sendo puxado pela Comissão Europeia, né, pela líder, que é a Ursula von der Leyen, puxando essa agenda, mostrando aí apetite de quase da ordem de quase 800 bilhões de euros para, né, fazer aqui tornar a recuperação sustentável. O que eu estou dizendo, né? Estou dizendo que você vai pensar uma recuperação que não use apenas, por exemplo, o que já se tem de tecnologia hoje disponível. Vou dar um exemplo clássico no Brasil, né? A gente chegou, todo mundo vivenciou aqui, né, no ano passado, o preço do barril do petróleo chegar pela primeira vez na história, né, a um valor negativo, não é isso? E aí, lá atrás, no início da pandemia, a gente tinha escrito, né, uma equipe de colegas da UFRJ, um artigo mostrando justamente a preocupação que existia de que, a partir do momento em que a economia começasse a voltar aos pouquinhos, que os investimentos, por exemplo, em alternativas renováveis, em eficiência energética, toda essa pauta ambiental e climática ficasse de lado e a gente voltasse com tudo para quê? Voltasse com tudo para, por exemplo, fóssil, né? A gente cantou essa pedra lá atrás em abril do ano passado, né? Saiu essa semana mostrando aí que a gente já voltou aos níveis, né, quase que os níveis da pré-pandêmicos, né, em termos de consumo de energia não renovável, fóssil, né? Então, a preocupação é essa, que na hora que a gente vai retomar essa economia, que a gente não deixe de lado as agendas que já estavam andando. Por exemplo, no Brasil, eólica, solar, biomassa, não é isso? Então, a gente não negligencie, né? É uma preocupação da União Europeia, por exemplo, vem sendo uma preocupação atual dos Estados Unidos no governo do Biden, né? Então, vamos lembrar, os Estados Unidos, a agenda anterior, né, o governo anterior, era completamente contrário, né, à agenda climática e ambiental. Biden já vem com uma proposta completamente diferente, né? Ele anunciou aí um plano trilionário, né, de recuperação dos Estados Unidos, sendo essa cooperação pautada na agenda de clima, né, de sustentabilidade. Então, realmente, a gente vê que existe esse engajamento. Inclusive, mal ele entrou, né, no governo, ele já fez uma convocatória para um evento internacional chamado Cúpula do Clima, que inclusive o Brasil participou, né, e a proposta dessa cúpula era que os países mostrassem: olha, como que vocês estão pensando na recuperação dos seus países nessa pandemia? É apenas recuperar a economia e deixar de lado o meio ambiente e a sociedade, ou vamos botar todo mundo junto e avançar todo mundo junto, né? Bom, é possível, né, que a gente consiga fazer isso no Brasil? Sim, a pergunta, respondendo a pergunta, é possível, mas claramente isso vai demandar um quê? Vai demandar uma vontade política,
não é isso? Vai demandar um apetite político, uma orientação política para essa agenda que, infelizmente, a gente não vem observando. Né? O que a gente observa, infelizmente, né, é o contrário. Né? A gente sendo capa de jornais aí internacionais por conta do desmatamento na Amazônia, no Cerrado, a questão das queimadas, né? Toda a questão relacionada aí agora à elevação da tarifa energética e o impacto que isso vai causar na economia, vai impactar na indústria, não é isso? Com certeza, porque a indústria depende de energia. Então, o que a gente percebe é que vem havendo, de certa forma, até um retrocesso, né, na agenda ambiental e climática que dificulta a gente pensar uma recuperação econômica desde o Brasil. É claro que é possível, como vem sendo feita, né, a própria China, por exemplo, né, mostrou aí um plano, os Estados Unidos, a União Europeia, vários países, inclusive em desenvolvimento, tá? Não é só falar país desenvolvido, mas a gente não está percebendo esse movimento por conta da gestão pública no Brasil. A gente vê mais a iniciativa privada, né? O Rafael colocou aí, por exemplo, o exemplo lá da Braskem, né, que está desenvolvendo tecnologia. O que a gente vê é a iniciativa privada puxando, né, sendo protagonista, né, ela puxando essa agenda, porque, de fato, tem, a gente está meio que num limbo do que a gente olha, né, numa agenda de política pública para essa agenda, infelizmente. Não, plenamente. E aí, para complementar, né, eu diria o seguinte: onde que está a janela de oportunidade nesse assunto, na minha opinião? Aqueles que não são políticos, e justamente, né, se a gente está falando aqui de química, de engenharia química e de tecnologia, realmente desenvolver as soluções que tornem essa agenda sustentável possível. Uma coisa que eu acho que a gente tem que levar em conta é que, enquanto as alternativas para soluções sustentáveis forem muito mais onerosas que as fósseis, elas serão adotadas somente em ambientes muito regulados, e elas não serão soluções naturalmente adotadas amplo senso pela sociedade. Então, eu acho que assim, nós temos que levar isso em conta. Em si, tendo uma alternativa razoável em performance, em custo, qualidade, haverá naturalmente uma adesão das pessoas. E quando o agente regulador... Porque eu acho que também aí tem um ponto, que é o agente regulador, ele se preocupa com o seguinte aspecto: não adianta regular e proibir algo se não existe alternativa. Então, qual que é a pegada aí? Vamos gerar alternativa, então. A partir desse momento, os reguladores têm elementos para decidir, por exemplo, em onerar uma solução não sustentável e favorecer uma sustentável. Obrigada pelas respostas. A gente viu que gerou uma outra pergunta aqui no chat, que é, eu tenho uma curiosidade, na verdade. Gostaria de saber qual a opinião de vocês em relação ao avanço da química verde no Brasil. É um futuro promissor? O que vocês acham que falta para crescer ainda mais? Eu particularmente tenho uma opinião que é a seguinte: química verde, ela é meio, ela não é fim. Então, isto tendo sido, assim como ciência, como técnica, como química, não é fim, é meio. Então, tanto mais química verde prosperará quanto mais estiver respondendo às necessidades da sociedade. Se ela for o viabilizador, certamente será adotado os princípios, os critérios, as técnicas, tudo será adotado. Então, eu vejo no Brasil ou em qualquer lugar do mundo como algo pleno, com um futuro muito promissor. Senão, algumas organizações da química, inclusive, escolheram colocar os seus grupos de pesquisa e desenvolvimento de química de produtos renováveis, que eu conheço, no Brasil, por conta do ambiente, da proximidade de matérias-primas, de características e assim por diante. Então, veja, sim. Agora, de novo, né, como tudo que tem está no estágio inicial, a quantidade de casos é menor do que
que aquilo que é estabelecido. É, isto em si é ruim? Não. É a característica de algo que está se desenvolvendo agora. Agora, um ponto importante, né, que eu considero, é importante conhecer como são os produtos e processos produtivos atuais existentes, baseado em fóssil. Atenção. É só esse conhecimento aprofundado que vai dar o repertório para que quem esteja engajado em soluções inspiradas aí pela química verde saiba contra o que está competindo. Então, é importante ter um profundo conhecimento do existente. Porque, enfim, no final, a decisão ela é objetiva, se se faz do jeito A ou B. Ninguém decide simplesmente por princípio ou porque considera que é bom. Chega uma hora que a decisão é objetiva, baseada em vários aspectos, que são aspectos técnicos. Então, é importante conhecer isso. Né? Então, Luan, não sei se você gostaria de ter suas considerações aí. É bem pouco, na verdade, até porque essa pergunta dialoga bastante com o anterior que a gente já falou, né? Concordo, eu acho que é super promissor o futuro, mas ainda existem alguns desafios, a gente já destacou aqui alguns deles, né? Principalmente com relação à questão econômica, né? Que muitas vezes essas tecnologias, esses processos são mais caros e acabam sendo inviabilizados. Então, a gente pensar aí toda essa parte de mecanismos financeiros, como viabilizar, como pensar modelos de negócio que tornem, né, viáveis, né, esses negócios, né? Um outro aspecto, né, olhando para a pergunta de, em termos de desafio, né, o que falta para crescer, talvez, né, a gente também olhar, né, olhar para essa carência de investimentos em P&D, né, aqui no Brasil, né, eventualmente, né, até questionar essa carência, né, e verificar aí uma maior possibilidade, talvez, de interação entre a universidade e entre o setor privado, né, entre a indústria em si, como que talvez a própria universidade consiga dar soluções e apoiar o setor privado em desenvolvimento tecnológico, né, em frentes tecnológicas. Acho que também é algo bacana aí que a gente pode pensar em termos de promover, em termos de fazer com que esse mercado seja fomentado, né? Então acho que isso aí também seria algo interessante. E por último, né, eu acho que também a questão que também já foi colocada nos estudos anteriores, relacionados aí a alguns custos operacionais, principalmente aos custos logísticos. Tá? E aí eu destaco que não é apenas uma particularidade da indústria de química, tá? É uma particularidade da indústria brasileira. Né? A gente tem ainda aí custos muito altos, né, de frete, por exemplo, né, o custo de combustível, agora nem se fala, não é isso? A elevação da gasolina, dos outros combustíveis. Então a gente percebe que isso acaba prejudicando bastante, né, a operação dos negócios. E vamos lembrar que os transportes no Brasil são majoritariamente pautados na matriz rodoviária, não é isso? Que vai trabalhar com transporte de carga em diesel. Então, o preço desse diesel, né, que vai vir de toda uma indústria, inclusive, né, petroquímica, toda uma indústria química, é fundamental. Então, também olhar para os custos operacionais, né, é algo muito importante. Obrigada. É até interessante que a gente teve durante a escola de inverno, um curso sobre análise e ciclo de vida, que citava um desses pontos, né? Uma visão holística sobre tudo que está envolvido, né, para essa produção. Temos aqui mais uma pergunta no chat, que tem a ver com a sua fala anterior também, a fala de vocês anterior, que é: qual conselho vocês dariam para os estudantes e pesquisadores que desejam ter uma preparação sólida e se inserir no mercado sob o viés da química verde? Bom, acho que a gente já trouxe aqui alguns elementos que ajudam, né, a essa pergunta, né? Mas primeiro, eu acho que manter-se informado, né, manter-se atualizado sobre as novidades de mercado, né, como o Rafael colocou, entender, conhecer as novas tecnologias, o que está sendo feito fora do Brasil, por exemplo, né, de inovador, né? Então, estar antenado é a primeira grande dica que eu daria e que eu dou para os meus alunos, né, de graduação, de mestrado, de doutorado, sempre, né? Estar à frente, estar acompanhando as tendências, porque é isso que vai te colocar num local diferenciado, né? Então, ver as tendências globais, né? Acompanhar as agendas globais também. Então, já falamos hoje, né, sobre a agenda dos ODS, essa famosa aí agenda 2030, né? Agenda de 2030,
acompanhar a agenda, por exemplo, ligada ao Acordo de Paris e a outras agendas relacionadas à indústria, né, química, por exemplo, porque você vai começar a identificar quais são o quê? As projeções. Então, olha, a gente precisa chegar lá. Então, o que já fazer hoje para isso? Então, você está antenado, você já consegue ter, obviamente, um olhar mais, uma visão mais longo prazo, não aquela visão, né, de curtíssimo prazo, objetivo, aquela coisa de cavalo, que só olha para frente, não consegue ter uma visão holística, como a Gabriela colocou. Essa visão holística é cada vez mais fomentada hoje na pesquisa, né? Não apenas no ensino, mas também na pesquisa. Você entender as relações da química com a área, por exemplo, ambiental, com a área de produção, com a área social, com a área econômica. Então, essa formação vai ser cada vez mais exigida e vem sendo mais exigida pelo setor privado, particularmente, né? Que vem demandando um profissional que não seja somente técnico, que somente conheça daquela técnica, mas que ele consiga integrar e ter um olhar realmente agregador, né? Um olhar integrador de todos esses processos. Então, também colocaria isso, né? Não ficar somente ligado ali na técnica, só a coisa da química, mas também entender como que isso se relaciona com outras áreas, né? E, claro, também, eu acho que é muito importante, ainda mais nesse bojo da discussão de hoje, que foi muito para um lado econômico, financeiro, que esses estudantes, pesquisadores, se envolvam da temática ESG, né? Dessa temática aí ligada a ambiente, sociedade e governança. Ou pode ser ASG, se for em português, né? Ambiental, social e governança, ou ESG em inglês, Environmental, Social and Governance. Tanto faz. Então, está, né, no radar. O que está acontecendo? Tem alguma coisa... Se fala demais dessas letras aí. O que é isso? Então, fiquem atentos a isso, porque, sem dúvidas nenhuma, vai ser diferencial para que vocês se coloquem no mercado, para que vocês tenham aí, né, uma inserção mais facilitada, né, dentro dessa pauta da Química Verde, porque vai ser exigido do profissional que quer atuar com essa pegada mais sustentável, que ele entenda o que é, né, a agenda ambiental, a agenda social e de governança. Então, eu diria aí que é uma boa dica também, né, dar uma pesquisada. Tem vários cursos aí, materiais em YouTube, enfim, né, conteúdo que não falta disponível sobre essa pauta ESG. Então, essas seriam as minhas dicas. Eu concordo plenamente. Ao mesmo tempo, eu acho que assim, quando a gente fala de ASG, para falar em português, né, estamos falando de algo amplo, né? E aí fica uma dica também, né? Ser especialista em tudo, principalmente para quem está começando, parece ser um desafio muito grande. Escolher determinadas áreas de atuação parece ser uma boa escolha também, né? Então, se o interesse maior é pelo aspecto ambiental, tipicamente os conhecimentos são muito mais associados com os processos físicos da natureza, da engenharia e assim. Se eu falo do social, bom, enfim, aí são os assuntos relacionados com o impacto, se eu falo de organizações, né? Vamos restringir aqui organizações, e sua relação com a sociedade, com o seu entorno, com o seu impacto, é outro tipo de abordagem. Se eu falo de governança, aqui a governança de uma organização passa por vários aspectos, inclusive de seguimento de procedimentos, de atendimento à legislação e tudo mais. Então, vocês veem que é um leque amplo de competências e de área de atuação. Ligado em tudo, todo mundo tem que estar. Quem quer começar a atuar vai começar por uma área, não por todas, né? Então, eu acho bom ter clareza disso e se concentrar para ter uma formação robusta na que pretende atuar. Esse é o ponto. Muito obrigada pelas considerações, senhores. Eu acho que é um grande incentivo para quem está querendo seguir nessa área, quem está querendo se preparar mais. A gente tem até um comentário aqui da Lohane no chat, que é o Química Holística é o futuro, né? Aí a gente vai agora para a nossa próxima pergunta aqui, que é: observando o meio acadêmico, é possível constatar que o conhecimento adquirido ainda é muito tradicional em relação ao mercado. O que o mercado espera de um profissional habilitado para atuar nas diversas vertentes dos processos sustentáveis? Posso começar a falar, Luan? Pode sim. Não, veja.
eu não sei se eu concordo com essa questão do conhecimento tradicional. Aí talvez é por uma visão minha de que conhecimento é conhecimento. Qual o meu ponto, né? Existe o conhecimento objetivo, específico, e existe o modo de se tratar os assuntos. São do tipo universitária, os dois são dois grandes tipos de conhecimento que se adquire, ou tipo de técnica, ou tipo de atitude que passa a ser a ter. Então, eu diria o seguinte, né? A gente não pode imaginar que numa universidade ou em qualquer curso, mesmo fora da universidade, se tem a ambição de estar tendo contato sempre com a fronteira de todas as áreas. E eu entendo bem que acho que quem está estudando e se formando tem que entender que aquilo que é apresentado talvez como convencional seja um caso relevante que vai fazer com que a pessoa que está se formando entenda as etapas que foram percorridas e o método para superar os desafios. Isso é algo importante. Porque, veja, quando você contrata um profissional, a gente contrata, a gente sabe que a única certeza que a gente tem é que os desafios vão ser diferentes do que os planejados no momento que a gente decidiu contratar a pessoa. Então, basicamente, nós vamos precisar de uma pessoa que seja capaz de se adaptar com mudança de cenário e de contexto o tempo todo e que tenha método para fazer isso. Portanto, ter tido uma formação a partir de conhecimentos convencionais não é um problema, desde que ela esteja disposta a lidar com o novo. Então, essa é a minha visão. Então, eu não vejo isso, enfim, isso que foi colocado como um grande problema. E eu vejo assim, profissional que se procura é aquele que está disposto a vencer os desafios e a encontrar solução para aquilo que ninguém encontrou ainda. Só adicionando também aí a fala do Rafael, né? Eu acho que é isso. A gente tem que também entender que, principalmente aí na graduação, né? É muito difícil a gente manter sempre ali up to date, né? Atualizado na fronteira do conhecimento. Isso acontece muito mais a nível de pós-graduação, né? Então, muitas vezes, o que está de mais inovador, por exemplo, das tecnologias, de processo, enfim, de pesquisa, ainda não chega na graduação, vai chegar na pós, né? Aí o aluno faz um mestrado, um doutorado, ele consegue alcançar. Então, o que eu coloco também em termos até de dica, claro, é muito importante a formação sólida, naturalmente, né? Mas também ficar, novamente, estou ratificando o que eu já falei, ficar atento a essas novas tendências. Então, por exemplo, né, eu não sei se existe alguma disciplina na escola de química, ou mais de uma disciplina orientada mais para essa pauta da química verde, por exemplo. Vamos dizer que não exista. Então, a participação em eventos como esse, certamente é um diferencial, né, para a formação desses alunos, né, e dessas alunas que vão estar aí conhecendo o que está sendo falado, as inovações, né, trazendo aí perspectivas, pessoas que estão no mercado, acadêmicos, enfim, né? Então, eu acho que é muito importante, foi uma estratégia que eu fiz, né, durante a minha graduação, de sempre estar participando de congresso, de sempre estar envolvido nos eventos que a universidade promovia, porque com isso eu conseguia ver, né, quais são as tendências, o que está se falando, né? Pô, está todo mundo falando de química verde, o que é isso? Vamos ler mais sobre isso, vamos estudar mais sobre isso? Então, é muito isso, né, é ficar atento, né, ao que são as tendências de mercado, para que você consiga, obviamente, entender o que o mercado vai demandar de você no futuro, né? Eu brinco muito, e aí, né, às vezes eu dou aula na engenharia, quando eu dou aula na engenharia, né, para os meus alunos da produção, e aí eu fico falando sobre as pautas da sustentabilidade e tudo mais, e eles falam, poxa, Lua, mas quando eu me formei lá na engenharia, a gente não teve nada disso e tal, não sei o que. Eu falei, pois é, em muitos cursos, e aí eu posso falar como professor da UFRJ, né, em muitos cursos se ensina como na época do meu avô, que foi, sei lá, que fez engenharia, sabe? Ou na época do pai do aluno que fez engenharia. Não é a velocidade da atualização, né, dos cursos não segue a velocidade do mercado.
Essa é uma realidade, não é isso? Então, muitas vezes, o aluno vai ter que buscar por fora, né? Não achar que somente a formação, embora, obviamente, a formação seja de excelência na UFRJ, isso que ninguém pode negar, né? A gente tem que entender que muitos conteúdos não vão ser, né, tratados ali em sala de aula, mas que isso não significa dizer que esse aluno precisa, né, desconhecer esse conteúdo. Não, ele pode correr atrás em paralelo, né? Participar de eventos, discussões, enfim, né? Congressos, simpósios, né? Debates, de modo que ele consiga estar aí mais atualizado. E aí, quando esse mercado, né, quando ele cair no mercado, e vamos lembrar que a taxa de desemprego do Brasil está muito alta por conta da pandemia, então vai ser cada vez, né, pelo menos no curto prazo, vai ser difícil realmente, né, a competitividade, a concorrência pelas vagas. Então, quanto mais diferencial você tiver, melhor vai ser, né, a tua candidatura. Então, eu vejo isso como algo aí, uma dica também, que eu diria, né, ficar, se manter antenado, para que você consiga ter um diferencial aí nas suas, né, nos seus applications para vagas de estágio, trainee, enfim, né, de engenheiro, engenheira. Né, seria uma dica também que eu colocaria para vocês. Muito obrigada. Estamos caminhando agora para o final, né, da nossa atividade, da nossa mesa redonda. Vamos encerrar agora a sessão de perguntas. A lista de presença já está no chat. Eu queria agradecer muito o Rafael e o Luan por terem aceitado esse convite. Eu acho que foi uma oportunidade, assim, sem igual para todos aqui presentes estarem se atualizando e aprendendo um pouco mais sobre isso. Realmente acho que foi muito animador para todos os estudantes. Queria agradecer também a presença de todos os que estão presentes. E é isso, é se atualizar, né? Dar continuidade também fora da academia, sair do seu curso de graduação e pesquisar por fora e se especializar e procurar novos eventos para se manter atualizado. E vamos dar continuidade nas outras atividades no turno da tarde. Nós iremos fazer um intervalo agora. Só queria, de novo, realmente agradecer imensamente por todo o conteúdo compartilhado do Luan e do Rafael e avisar que às 2 horas nós iremos retornar com nossa segunda aula da oficina de Química Verde. E também teremos a nossa sessão de encerramento às 5 horas da tarde. Então, é isso. Até mais e muito obrigada. Em nome de todo o chat. Um abraço, pessoal. À disposição. Muito obrigado pela oportunidade. Um abraço. Boa sorte a todos. Tchau, tchau. Obrigada. Um abraço. Tchau, abraço. Tchau, tchau.